Parece importante. Cerrado. Estos son los aposentos del escriba real. ¿Una escalera? Una llave. Papeles oficiales.
Este cofre pertenece al propio escriba real, Eudoro. ¿Ah? Un fondo falso. Una carta. Querido Ibis, el faraón sigue siendo nuestra marioneta a todos los efectos. Actúa con precaución en Sigua. El asesinato de la garza solo fue el primero. Aquí en Alejandría ya han matado a dos de los nuestros. Sin embargo, la situación ya está controlada. Genadio está interrogando al populacho. Agradecemos tus esfuerzos, Ibis. Larga vida. Lleva el sello de la serpiente. La serpiente es Eudoro, el escriba real. Aya dijo que el escriba real suele estar en los baños. Mataré al Neket Yadet de Eudoro allí. Esto está tranquilo. No lo sabes. Eudoro está en los baños. Ah, pues claro. Sin Eudoro y sus quejas, el palacio es un sitio mucho más agradable.
¿Que Aristo va a demandar a Eudoro por plagio? No. Estaba en los muelles y lo escuché de la propia mujer de Aristo. ¿De su mujer? Siempre se pone hecha una fiera por nada. Eudoro copió párrafos completos del libro de Aristo sobre el Nilo. Ciro escoge fatal sus caballos. ¿Te has fijado en su mujer? Me encanta este lugar. Vale la pena venir solo por el edificio. Mira qué techo más caro. Es divino. ¿Está todo a tu gusto, señor mío? Sí, señor. ¡Maldito seas! ¿Por qué me has hecho esto? Porque tú mataste a mi hijo ante mis ojos. Estás loco. ¡En el templo! ¡En Siwa! ¿En ese agujero? Ese desatino no fue mi culpa. Es tarde para mentir. Anubis te espera. La muerte de la serpiente lo compensa. ¿La serpiente? La serpiente es eterna. Hijo de Apep, el señor de la Duat te espera. ¡Eudoro! ¡Muerto! ¡Por los dioses! ¡Lo han matado! ¡Mire cuánta sangre! ¡Pero era tan hermoso! ¡Ese Eudoro! ¡Pobre hombre! Άνθρωποι.
Una polesse. Vida mía. La serpiente y Genadio han muerto. Era Eudoro. Murió retorciéndose en los baños. Me alegra saberlo. Ya pensaba que habría que sacarte. Tu adrenalina y presión están altas y afecta a tus pulsaciones y a tu nivel hormonal, de serotonina y oxitocina en particular. ¿Qué ha sucedido? Aya está aquí. ¿Quién es Aya? La esposa. Puedo sentirla cerca. ¿Que la sientes? Eso será el efecto sangrado. Además de sus recuerdos, estás viviendo también sus emociones. No, Boba, creo que está en esta cueva. Los esposos compartían tumba. ¿Otra momia más? Habría que informar a Abstergo. Después de encontrar a Aya. Llamaré yo si no lo haces tú. Diana, no. Así dile adiós a mi mérito. Volverán a puentearme. Vale. Ahí. ¿Qué es eso? El efecto sangrado me lleva hasta Aya. ¡Oh, genial! Más leña a tus ínfulas de superheroína. Thank you.
Até mais. E obrigada pelos peixes, Berkeley. 21 de março de 2006. O dia em que Leila Hassan largou a faculdade. Isso mesmo, professor Moore. Não vou terminar aquele ensaio de Jane Eyre. Arranjei um emprego e vou para Filadélfia. Essa coisa de sala de aula não é para mim. A mãe e o pai estão de cabelo em pé, mas vão aceitar. Eu vou trabalhar em alguma coisa de verdade, ganhar dinheiro de verdade e vou estar mais perto de casa. Não que eu vá visitar mais. A Sofia me prometeu que sempre haveria lugar para mim em Abstergo, desde que eu pudesse mostrar a eles o que faço com uma placa de circuito e um alicate. Claro, vou ter que ralar para conseguir um lugar no projeto especial dela, mas isso não importa. Não vai demorar até que ela, o pai dela, o Sr. Alan, o Ricky, notem do que eu sou capaz e me peçam ajuda para o ônibus. Eu produzo mais enquanto leio a última edição da Wired no banheiro do que esses caras que passam o dia inteiro no laboratório. Sabe o Body Bad? Me poupa. Se as pessoas não caminham por vontade própria, não vão obedecer um relógio que diga a elas para fazer isso. Que coisa mais inútil. Eu devia voltar para... Espera, isso é provavelmente o que Body Bad me diria para fazer. O que eu devia fazer é construir algo que vai deixar a boca de todo mundo aberta, assim como as portas para o Projeto Animus. Nada da Abstergo Fitness vai ser grande o bastante para isso. Estou bem entediada. Mas nada como tédio para estimular a criatividade. É, acho que o Bob Ben precisa de uns ajustes no programa de processamento de linguagem. A decisão certa sempre nos deixa à vontade. As mesmas coisas, o mesmo cheiro no armário. Parece que eu nunca fui embora. Mas eu fui. E não posso esquecer do que já sei agora. Como isso vai afetar meu trabalho na divisão de pesquisa histórica? Difícil dizer. Mas eu sei que vai. Ardantes marcou um almoço. Nada exagerado. Era para eu conhecer a Diana Geary, minha médica assistente. Ela tem cara que nasceu no meio de um milharal, mas parece gente boa. Não acredito que ela deixou biscoitos caseiros na minha mesa. Não sei por que contei a ela que levei bolo de um cara na semana passada. Nunca falo de coisas pessoais no trabalho. Ao menos parece que posso confiar nela. É necessário para se sobreviver nesse ramo. Pena que a maioria das unidades táticas da Abstergo não valoriza a confiança. Aqui está. O Animus Portátil. Nada de menção nos créditos oficiais. Mas todos esses e-mails, todos os telefonemas lá de Madrid, no meio da madrugada... Tem muito de mim aí dentro. Sofia, se eu soubesse que você só queria garimpar meu cérebro e me deixar no escuro, eu nunca teria seguido você. Vão embora. Não tem doces aqui. Nada nessa vida é grátis. Nada. O Animus. Eu sei bem. Sei que não teria funcionado sem minhas sugestões. Olha só como fizer... O dissipador... O VRM, a amperagem alta pro transistor. Fui eu quem disse que isso iria compensar a falha do... O que é isso? Olá, módulo leitor de DNA. É você tocando minha campainha? Talvez tenha alguns doces aqui, afinal. Cheguei à conclusão de que a Sofia é péssima em contratar gente. A equipe inteira lá de Madrid... Como eles não perceberam? Seria tão fácil. Só precisaria processar a memória genética fornecida e operar em blocos de dados menores. Daria até para processar amostras incompletas e ainda criar um modelo confiável para níveis elevados de sincronização. O módulo de leitura e o código de deciframento teriam que ser atualizados, mas é viável. Lá em Madrid devem estar comemorando só por terem chegado onde chegaram. Enquanto isso, eu festejo com curry vegetariano congelado, 3 telas de plasma, um Animus desmontado e repetindo o CD de estreia da Ravitória. Viva! Vi vai ficar braba quando souber que eu usei o DNA do Milton. Mas o que ela esperava quando me pediu ajuda? Eu precisava do perfil genético de alguém para testar o Animus. E, bom, o dele estava bem ali. Tudo em nome da ciência. Gosto de reuniões matinais. São breves, tem bem pouco blá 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 e tem café de graça. Nada de descanso essa semana. Vou me colocar com a Dee em um avião para Alexandria daqui a 2 dias.
Não sei por que a Hathaway tem tanta pressa. Vamos ser enviados para extrair um artefato. Se fosse uma pessoa de interesse, a pressa teria algum sentido. Uma pessoa pode cruzar o mundo em algumas horas. Mas um artefato que ficou quieto no lugar por 2000 anos, ele não vai sair de onde está. Um artefato de alto interesse. Já ouvi isso antes. Sempre acaba sendo um pedacinho de cerâmica ou metade de um livro velho. Meu ânimos precisa de DNA, não de louça. Vai ser estranho visitar o Egito pela primeira vez desde 2013. Na época, eu fui procurar as minhas raízes, mas encontrei problemas. É bom que a Dee esteja vindo. Ela sempre me impede de fazer coisas idiotas. E no fim, o artefato de alto interesse também é uma pessoa de interesse. Uma múmia e uma oportunidade de ouro. Avisei a Dee sobre as mudanças que estou fazendo nos parâmetros da nossa tarefa. Ela parecia brava, mas sei que está ansiosa para ver meu ânimos funcionando. Abstergo não vai se importar. Bom, se importariam se descobrissem, mas não vão. A informação da Hathaway era uma porcaria. Não fazem ideia do que se passa com essa extração. Atuar em campo até que é legal, mas não larguei Berkeley para isso. Se o ânimos me deixar entrar em um DNA velho desses, se o leitor puder modelar os códons ausentes e extrapolar as memórias genéticas que não são minhas, a Sofia fica... Abstergo. A Abstergo vai vir até mim, implorando de joelhos. Meu nome estaria lá em cima com o do Warren Vidic. Tem que ser assim. Pena que o laboratório em Madrid explodiu. Mas aposto que vão construir um novo. Vai ser na Filadélfia. E a engenheira-chefe será a Leila Hassan. Todavía no encontré una barra. No, media barra. ¡Mierda! ¡Mis papeles por todos lados! Vaya, ¿algo importante? Sí, los apuntes sobre el Animus. Qué bien, Doña Maravillas. ¿Has encontrado lo que buscabas? Sé que... El plano del sistema de diálisis modificado. Una cámara de fluidos mayor vendría bien. Y un esparadrapo para taparte la boca. ¡Qué violencia! Todavía no he encontrado a Aya. El plano del secuenciador de genes. Está todo arrugado. El generador resiste. Buen trabajo, Leila. ¡Qué bien, Doña Maravillas! ¿Has encontrado lo que buscabas? Sé que Aya está aquí. ¡Ah!
Las notas del código de secuenciación de genes. ¿Le dirás a Milton algún día que hiciste ensayos con su ADN? No, y tú tampoco. Hay muchas formas de donar tu cuerpo a la ciencia. Todavía no he encontrado a ella. Y bien, Doña Maravillas, ¿has encontrado lo que buscabas? Sé que Aya está aquí. Todavía no he encontrado. No quedan analgésicos. Dee siempre racanea con la comida. Y bien, Doña Maravillas, ¿has encontrado lo que buscabas? Sé que Aya está aquí. Está ahí abajo. Es hora de un salto de fe. ¿Un salto de qué? No estás en condiciones para ningún salto. ¡Joder, qué fría! Todavía no he encontrado a ella. ¡Pues claro, está aquí! Ahí estás, menos mal. Casi se saborea su sangre. Oye, esto no tiene sentido, Leila. Hay que informar ya. Aún no. ¿Aún no? ¿Y cuándo? Bueno, a mordiscos no saldré. Tu historia será contada. ¿Qué estás haciendo? Trepar. Cuesta mucho, así que... Uscuti, ¿vale? Vale. Avísame cuando hayas llegado arriba. Voy a regresar. ¿Por qué? Cogí una muestra de ADN de Aya. Quiero ver sus recuerdos. Mira, comprendo tu emoción, pero... cuantos más riesgos tomemos, peor se nos pondrán las cosas. Nos estamos jugando mi sueño. Hagámoslo a mi modo. Dee, encontré textos antiguos. ¿Me los traduces? Súbelos. Oye, ¿cuándo tienes pensado informar a Abstergo? Parece que hay interferencias. No he entendido bien lo último. ¿Por qué me molesto? El ADN de Aya debe entrar en el Animus. El plano del Animus portátil de Abstergo. Sigue siendo una mierda. Seguro que has...
disfrutado mejorándolo. Añadiendo ADN de Aya. Tardará en secuenciarse. No podrá sincronizarte inmediatamente. Leila, hay otra cosa que deberías saber. Como estás mezclando secuencias de genes de forma descontrolada, la transición entre recuerdos puede ser impredecible. Siempre me ha gustado lo impredecible. ¿Sí? Pues me preocupa. Para variar. ¿Cómo conseguiste la hoja, Aya? Vale, vale. ¿Qué pasa? La serpiente. ¿Y si ese no era el último? Pues claro que lo era. Están todos muertos. Se hizo justicia. Si tienes dudas, habla con Apolodoro. Lo sabe todo. ¿Y dónde encuentro a ese sabelotodo? Está con Cleopatra, pero busca a su hombre junto al hipódromo. ¡Hey! Le diré a Fano lo de Genacio y te buscaré. Disfruta del hipódromo. No pierdas todo el dinero en las carreras.